Opa! Ei, não atira! Ei! Hã? Nate? Mas o que você tá fazendo aqui? Lena? Jeff, não! Peraí. Você conhece o cara? Sim. Ele é o Drake. Oh. Foi mal. E aí? Qual é o plano para essa pobreza? Vai roubar alguns templos? Saquear um museu? É bom te ver também. Acho que você tá aqui cheia de boas intenções, né? A gente tá na pista de um criminoso de guerra. Lazarevich, já ouviu falar dele? Isso não é trabalho da OTAN? Eles acham que ele já morreu. Morto num bombardeio. Ah, e você tá aqui pra provar o contrário. Quer saber? Esse cara é um monstro, Nate. Tô falando de tortura, mutilações, execuções em massa. Ah, sabe, agora ele tá tramando algo novo. Mas por que aqui? Por que destruir a cidade? Não faz o menor sentido. Ah, não. Você tá metido nessa história também, então? Isso é ridículo. Finalmente, Nate. Acho que despistei. Uou, uou, uou. Tá tudo bem, Chloe. São jornalistas. Bom, a gente não pode parar se a gente quiser deixar pra trás o Lazarevich. Ah, cara, Nate. Opa, peraí. Não tire conclusões erradas. Ah, mas que mulher mais metida. E como fala alto. Desculpa, eu tô sentindo uma história aqui. Ah, Helena Fischer, a garota anterior. Que bonita. Ah. Não, não. Que bom que você acha engraçado. Bom, nunca achei que seu tipo fosse garota certinha, bonitinha, só isso mesmo. Ela é mais durona do que parece, tá certo? Oh. Ah, o quê? Tomou um pé na bunda. Ah, por favor. Tomou, né? Ei, quer saber? Talvez eu tenha dado. Claro, casa nova. A gente precisa sair daqui. Ah, espera. Eles vêm com a gente, tá? Por favor, fala sério. É, tô falando. Não posso largar eles no meio dessa confusão. Eles só vão atrasar o nosso lado. Se a gente for pego, se o Lazarevich pegar nós dois juntos... Ah, não vou deixar eles pra trás. Não precisa bancar sempre o herói, entendeu? Nate! Só dança com quem te tirou pra dançar, tá bom? Sim, entendo. Mas eles ainda vêm com a gente. Ninguém aqui precisa ser salvo. Obrigada. Você vai ter que rever a sua opinião. Merda. Corre! Cuidado! Ah, e agora? Cuidado! Ah, e agora? Você ainda tá nessa? Eu não procuro essa confusão. Granada! Para uma jornalista. Eu já pratiquei um pouco. Continua andando. Me ajuda com essa porta. No três. Um, dois, três. É isso. Valeu. Ótimo.
Como é que vamos atravessar? Boa. Boa ideia. Bom, isso nos leva até metade do caminho. Talvez a gente tenha que subir um pouco mais. Vem, eu te dou o pezinho. Acho que é o suficiente. Vamos. Maravilha, hein? Vamos. Tá bom.
Beleza, a barra tá limpa. É sempre assim com esse cara? Basicamente. Vê alguma coisa aí de cima? Vamos, por aqui. Aqueles são soldados da resistência. Vamos, temos que nos apressar. Beleza. Acho que estamos seguros aqui. Uau! Legal. Essa, hein? Você nos trouxe até a porta. Então acho que não é uma coincidência a gente ter parado aqui. É, na verdade, não. Meu Deus, que babaca. Ah, tá bom. E o que é que você tá procurando? Tá vendo aquele símbolo ali? É a pedra Tintamani. Nate? Uma safira bruta gigantesca. Pode valer milhões. Então, deixa eu entender. Você está competindo com um criminoso psicopata por um artefato místico. Olhando por esse lado, parece mesmo meio idiota. Valeu pela contribuição, Jeff. E a pedra deve estar nesse templo? Bom, não. A pedra em si não está aqui. Ei, olha isso. Não? Não, ela está em Shambhala. Em Shambhala? Nate? Sim, sabe? Shangri-La. Posso ter uma palavrinha, amor? Pensando bem, talvez a gente devesse continuar a conversar lá dentro. Boa ideia. Vamos! Tudo bem, a gente deve estar seguro por enquanto. Não dá pra entender, Nate. Lazarevich não deve estar atrás da grana. Ele não precisa. Tá faltando alguma coisa. Vamos? A gente não tem o dia todo. Vocês ficam por aí. Promete que vai ficar parado aqui. A gente já volta. Famosas últimas palavras. Ah, bem, agora sim. Não, casal, acha? Eles não são um casal. Ah.
sem dúvidas o templo certo. Parece que é a pedra de tamanho, não é? Deve ter uma passagem secreta em algum lugar. Peraí, eu já vi esse cara antes. Tem algo a ver com os braços. Peraí, eu preciso ver essa coisa de perto. Claro, eu vou esperar aqui. É isso mesmo? Vai pra cima! Como é que tá? Como é que eu vou saber você quem tá com o livro? Só de olhar pra você. Bom trabalho. Certo, tudo bem. Beleza. Valeu. Você é sortudo. Tá, você já pode admitir, tá impressionado. Claro, vou até jogar uma banana. Ah!
Eu tô bem. Espera um pouco. O que é isso? Chloe, isso não é só uma daga, é uma chave. Bem, vamos descobrir o que abre. É sinistro, mas diga a... Isso. Aconteceu alguma coisa? O nível da água tá baixando. Achei a porta que foi aberta. Conseguimos. Tecnicamente, eu consegui. Tô chegando. O que você acha? Algum palpite? Primeiro as damas. Já que insiste. Ainda bem que eu não sou claustrofóbico. Sabe, até que é bem romântico aqui embaixo. Certo? Cadê os chocolates e as flores? Você nunca foi esse tipo de garota. Ah, me conhece tão bem. Você não vai acabar nos prendendo em uma salinha escura 30 metros abaixo do chão, né? É possível. Tem uma pequena queda. Beleza, tô indo. Pequena. É, acho que eu subestimei. O que vai fazer com isso? Parece um tipo de árvore. E o que, que isso tem a ver com a pedra Tintamani? Agora me pegou. Está abrindo aqui embaixo. Tá. Ah, só pode estar de brincadeira. Ah, qual é? Poderia ser pior, né? Ah, isso aqui, ó. Ah, é muito romântico. Espinhos. Odeio espinhos. Tá, e agora? Pensa. A gente precisa sair daqui. Passou diante dos meus olhos. Certo, vamos, me siga. Tô faminta. Parece familiar. É, isso parece uma daga purba. Aham. As luzes devem ativá-lo de alguma forma.